Olá pessoal, boa noite, sejam todos muito bem-vindos. 8 horas, hoje, dia 9 de março de 2020, estamos iniciando mais uma live aqui na de mais um webinar. E para nós é um privilégio ter você aqui conosco. É, não sei de que lugar do Brasil você está vindo, se o vídeo e o áudio estiver legal, comenta aqui por favor, aqui nos comentários, para a gente ir sabendo se está todo mundo ouvindo bem, se estão nos vendo bem. Hoje nós vamos falar bastante. Dicas de mercado, vamos falar de SEO. Search Engine Optimization, então tem bastante coisa pra gente falar. Seja bem-vindo, Pega aí o seu café, a sua Coca-Cola, a sua pipoca, aconchegue-se no conforto do seu lar, como diz o meu amigo Anthony Rafael, e vamos bater um papo por aproximadamente uma hora, às vezes uma hora e meia, você sabe como é, a gente começa planejando ali com uma hora e estende para duas. Então, se todo mundo tá vendo a gente, se tá vendo, coloca aí, vê se tá tudo ok, som ok, áudio ok, coloca no chat por favor que hoje nós vamos falar sobre muita coisa boa bastante novidades e para nós é um privilégio ter também toda a nossa equipe aí da H -Code, que está online ao redor do Brasil em Minas Gerais lá em Cianorte no Paraná em Votorantim aqui em São Paulo tá todo mundo conectado então seja bem-vindo vamos ver se o pessoal tá todo mundo ouvindo bem a gente se tiver comenta aí por favor no chat para a gente saber o pessoal tá chegando né tem bastante gente chegando aí então fiquem à vontade, nós vamos falar bastante coisa hoje sobre eh, os motores de busca, vamos falar sobre sites, vamos falar sobre como você pode otimizar o seu site com algumas coisas simples para fazer com que ele ranqueie cada vez melhor nos sites de busca. Leia-se no Google, google.com.br. Então nós também queremos conversar com vocês e ver também quais são as suas dúvidas, as suas é, perguntas, então mande dúvidas, perguntas para nós que nós vamos respondendo aqui ao vivo, tá bom? Então vamos lá, deixa eu ver aqui, oh, beleza, o som tá bom, o áudio tá bom, maravilha, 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 o pessoal já tá dando boas-vindas, muito bom, Gustavo seja bem-vindo, Greg seja bem-vindo, Ricardo, Thaís seja bem-vindo, Alexandra, canal do rock, ó, oh, aí sim, hein? Isabelle Braz, lá de Votorantim, seja bem-vindo, sejam todos bem-vindos, é uma alegria tê-los conosco. Evan muito bom. Veridiane, Alexandra. Anthony Rafael, João Rangel, aí, uma hora, hein? Wesley, de Maringá, no Paraná, maravilha. Artan, muito bom, seja bem-vindo. Legal, pessoal. Geisa, seja bem-vinda. Artan de Diamantina, né? Manda um salve aí, salve aí, muito bom. <laughs> Legal, hoje nós vamos falar pessoal sobre SEO, que é um tema extremamente necessário. Se você quiser anotar algumas informações, nós vamos passar bastante informações interessantes aqui também sobre é, como está a web hoje. Alguns números de 2019, alguns números recentes que saíram, então temos certeza que vai ser de grande ajuda. Michelon, muito bom, seja bem-vindo, nosso brother. Laísa de Fortaleza, muito bom. Sejam todos bem-vindos. Bom, vamos começar então o nosso tema. Vamos, já que eu falei que hoje a gente vai tentar fazer aqui em uma hora, uma hora e meia, né? Né, João? Nós temos alguns slides aqui o Djalma vai compartilhar com a gente. Então, vamos lá, vamos falar um pouquinho sobre SEO, é o nosso tema de hoje, né? Aumente o alcance do seu site com alguns ajustes simples. Então, desde que o Google é, se tornou a maior potência que existe na área de tecnologia e especialmente tecnologia para a web, o Google ele mudou a forma como nós consumimos a informação. Não sei se você sabe, mas nove em cada dez usuários, quando entram na internet, na verdade, não acessam o site que eles querem. Eles entram em sites de busca. É isso mesmo, 9 em cada 10 usuários, mesmo que já conheça o site, ele não digita a URL, ele digita no Google o nome da empresa e clica no primeiro link. Isso já dá uma dimensão de por que é importante a gente estar tá sempre bem ranqueado nos sites de busca. Além do que, nos últimos anos, vamos mencionar pelo menos nos últimos 9 anos, novas profissões foram criadas que não existiam antigamente. É, profissões relacionadas com motores de busca. Desde a parte técnica, nós temos ali os nossos desenvolvedores que são especialistas em aumentar a performance do seu site para os motores de busca, até o marketing digital. Que vem não só do site de busca, mas redes sociais, uma série de outras ferramentas. Então, isso é um mundo relativamente novo, mas é, não se assuste, ele está em constante movimento. Nós conseguimos perceber que as pessoas estão cada vez mais aprendendo novas tecnologias, estão aprendendo novas profissões e hoje você tem, por exemplo, é, pessoas que são especialistas em uma única ferramenta. Por exemplo, você pode ter lá os influenciadores digitais que são especialistas em Instagram, por exemplo. E talvez não, não tenha um blog online, não tem é, um e-commerce online, não, mas uma das ferramentas tamanho cresceu esse mundo é, de acesso do marketing digital. É uma, uma área extremamente ampla e nós vamos entrar tecnicamente na parte de motores de busca. Vamos falar sobre como você pode fazer alguns pequenos ajustes e algumas ferramentas que podem ajudá-lo. A melhorar o teu site. Além disso, vamos falar um pouquinho sobre como isso é interessante, como que é, mudou o comportamento do usuário e alguns números. Então, já que você está olhando aí o nosso slide, vamos pedir aqui para o colocar de novo. Então, o que significa SEO, né? Primeiro, muitas vezes a gente fala SEO. SEO é na área de executiva, vamos dizer assim, significa Chief Executive Officer né? ou Executivo Chefe é o diretor da empresa, é um dos diretores num cargo de conselho então quando você fala CEO muita gente pensa que você está falando desse executivo, que se escreve C-E-O, então CEO é o executivo SEO é o Search Engine Optimization, que é a otimização para motores de busca, então toda vez que você for falar sobre isso, use esse termo SEO é, vamos entender um pouquinho sobre como que está a internet atualmente? Dá uma olhada aqui, ó. Hoje nós temos na população mundial, em 2020, 7 bilhões 769 milhões de pessoas. Um pouco mais, um pouco menos, esse número é dinâmico, né? Tá, tem gente nascendo, tem gente falecendo, então esse número muda muito. Mas aproximadamente 7 bilhões e quase 800 milhões de pessoas no mundo todo. Primeira pergunta para vocês... Quantas pessoas desse total, vocês acreditam, no mundo todo, que acessam a internet todos os dias? Coloca aí no chat. De 7 bilhões e 800 milhões quase de, da população mundial, quantos, na sua opinião, acessam de fato a internet é, todos os dias? Vamos ver. 2 bilhões. Tainara tem tá também, legal, lá de Birigui, o pessoal de Birigui todo online, show de bola. Greg, 2 bilhões, Artan, 5 bilhões. Podem chutar, pessoal. Vamos lá. Quantos que vocês conseguem? É, 90%, Gustavo? O pessoal está chutando bem, né? Vamos lá, vamos ver então o número? Então, de 7, ,7 bilhões e 700 milhões de da população mundial, dá uma olhada aqui, ó. 4 bilhões e meio de pessoas acessam a internet todos os dias. É isso mesmo. Então. Cerca de 57% da, interne... da população do mundo está na internet. O que é mais interessante? Você acredita, se eu disser para você que existem aproximadamente quase 13 bilhões de dispositivos móveis? E aí não faz sentido, né? Como é possível você ter 7 bilhões da população, mas quase o dobro de dispositivos móveis? As pessoas têm mais de um dispositivo. Então, às vezes, ela tem um tablet e um celular, ela tem dois tablets e um celular, dois celulares e um tablet. Ah, eu tenho um celular da empresa, tenho um da particular, então as pessoas hoje têm mais dispositivos móveis do que a população mundial. Mas vamos nos concentrar no usuário. Hoje, 4 bilhões e meio de pessoas é, acessam a internet. No mundo todo. Agora vamos trazer para o Brasil. 220 aí, milhões de pessoas no Brasil. Quanto, quantas pessoas vocês acham que de fato acessam a internet todos os dias? Coloca aí para a gente no chat. Vamos lá. O pessoal está chegando aí. Muito bom. Boa noite, Rogério. Seja bem-vindo. Rogério de Joinville. Legal. Ó, meu pai te... O Greg falou: meu pai tem quatro celulares, um notebook e um iPad. Então tá vendo os dispositivos aí? Ó? <laughs> pois é. Ó, então vamos lá. De 220 milhões, né? 215 aproximadamente milhões de brasileiros hoje, 135 milhões de pessoas acessam a internet. Não, vamos, vamos parar um pouquinho nesse número aqui, pessoal. Vamos tentar entender. Estamos dizendo que 135 milhões de pessoas acessam a internet todos os dias. É muito mais do que a população, é, é muito mais do que a metade né, da população brasileira. Então, em torno de 70% aí hoje, estão acessando a internet no Brasil. Agora, quando a gente fala de SEO, vamos pensar o seguinte: eu estou falando de ranking de busca. Eu estou falando que a, a minha empresa, eu quero saber como é que ela está ranqueada. Quando eu digito um termo no Google que me interessa, eu quero saber como é que eu tô aparecendo nisso. E por que Google? Porque, gente, vocês usam Bing? Yahoo? Tá. Sempre vai ter alguém que fala assim: eu uso o Bing. Pois é, você é uma exceção. Mas você usa o Google também. Ah, não uso não, você tem o Android? Tenho, então você usa. Ah, lembrou, né? Ah, é verdade, no celular eu uso. Pois é, às vezes a gente nem está sabendo, mas a gente está utilizando os motores de busca. Então vamos falar do Google: mais de 80% das buscas são feitas por meio dele. É em cima dele que nós vamos pautar então a nossa live de hoje. Agora, de 135 milhões de pessoas, a gente está falando de idosos, estamos falando de crianças, estamos falando de pessoas que usam a internet para ver curiosidades, para ver é, fotos no Facebook, no Instagram, para bater papo no WhatsApp. A gente está falando de todas essas pessoas. Agora, quando a gente fala de SEO, não concorda que nós estamos falando, na verdade, de pessoas que estão buscando um produto ou um serviço que eu estou oferecendo? Ou seja, de alguma maneira, essas pessoas estão entrando na internet para falar comigo, empresa? Então vamos pensar assim: ok, eu tenho 135 milhões de usuários, quantos desses de fato compram? Essa é uma boa questão. Então olha só que número impressionante: olha. Dos 135 milhões de usuários, 36% dos brasileiros são o que nós chamamos de digital buyer. Digital buyer é, na verdade, aquela pessoa que compra de forma costumeira pela internet. Ele pode até comprar presencialmente, mas ele tem costume de comprar pela internet, uma pessoa que compra uma única vez há cinco anos atrás não é um digital buyer, ele ocasionalmente fez uma compra, estamos falando de usuários que compram pela internet, que pagam contas pela internet, que estão acostumados a fazer transações financeiras pela internet, 36% dos 135 milhões, qual é o número que nós chegamos? Chegamos ao número muito expressivo. Sim, nós temos 50 milhões de consumidores que estão habituados a comprar pela internet, e é para eles que nós queremos oferecer os nossos produtos e serviços. Lembre-se que vender serviço é melhor do que vender produto, porque você não tem estoque, você não tem algumas despesas de envio de transporte, algumas coisas assim. Não significa que vender produto é ruim, longe disso, né? veja por exemplo alguns produtos que são extremamente populares e que têm feito grandes empresas é, se tornarem na verdade potências como por exemplo a Apple vendendo produtos como por exemplo celulares né iPhone além de outras marcas né? nós temos marcas menores que têm cada vez mais crescendo utilizando a web mas lembre-se você pode vender produto você pode vender serviço você pode vender para a indústria que eu acho que é onde está assim um recurso onde está maior fluxo financeiro está aí quando você é o business to business né quando você vende para a indústria e você pode vender também para o consumidor final o que é um mercado maravilhoso também então olha só como o e-commerce cresceu não é é uma coisa impressionante hoje muitas vezes a gente compra pela internet sem perceber que está comprando pela internet por exemplo, quando você vai no McDonald's ou Burger King, coloca aí no, nos comentários, Mac ou Burger King, qual dos dois melhor? Você vai no Burger King ou no McDonald's, aí você vê lá o preço lá da, de um determinado lanche, 25 reais. Aí você fala assim, não, mas se eu for comprar pelo aplicativo, é bem mais em conta. Aí você tem vários aplicativos que você pode comprar comida. Pode pedir uma pizza, pode pedir um lanche pelo aplicativo. Ou um desconto pelo aplicativo. Então. Isso tudo é um formato de comércio eletrônico. Você está usando um dispositivo eletrônico para intermediar uma compra. Então, isso é. Você está dentro dos 50 milhões. Esse é o grande barato. Agora, vamos citar um exemplo de como isso é importante. De, vamos ver quem está que aqui. O Mac. Mac o Burger King. Vamos ver aqui. Ó. Mac. Pessoal, muito bom. Acabamos de pedir uma pizza pelo iFood. Ô, Rogério, vou te passar o endereço. Você manda entregar para nós aqui. Ó. Muito bom. É, uma pergunta interessante: o Greg perguntou hoje, será que o aplicativo bomba mais que web? Na verdade, existe um, um termo chamado Omnichannel. Gravem esse termo: Omnichannel. Vou pedir para o Rafael colocar para a gente no, no chat. Tem até um, um, um amigo meu, Felipe. Deixa eu lembrar o nome dele agora. Ah, eu não, vou, não vou lembrar o sobrenome. O Felipe, ele tem. Ele ele é diretor de uma das maiores agências de Omni Channel do Brasil. Meu, eles, eles fizeram a campanha do Boticário recentemente. Eles transformaram o Boticário para o Omni Channel, uma coisa sensacional. É, só para vocês terem uma ideia, o que, que é o Omni Channel, né? A ideia do Omni tem a ver com a cebola, né? Se você pegar uma cebola, você tirar a capa, a capa dela, tirar ali a casca, você vai ver que ela tem camadas. Você pode arrancar várias camadas, e então ela é formada por camadas. Então, toda vez que você ouve essa palavra Omni, ela tem a ver com isso, com, com camadas. E o Omni Channel, ele tem a ver com você, por exemplo, acessar uma pessoa, não importa a plataforma que ela venha. Então, no caso do Boticário, né, um exemplo do Omni Channel que eles fizeram se eu quiser comprar o um malbec lá um perfume malbec pelo aplicativo eu consigo se eu quiser comprar o, o malbec pela loja presencial eu consigo se eu quiser comprar na minha casa no desktop eu consigo então não importa onde eu estou indo a minha experiência ela é a mesma ela é incrível então homem não tem a ver com isso então, é uma série de, de variantes, de recursos, mas basicamente é você ter a mesma experiência, não importa de onde você venha. Então a tua pergunta é muito interessante, que falou aqui ó, é, sobre será que vai bombar mais aplicativo do que o web? Eu, eu acredito, minha opinião pessoal, que na verdade o que precisa é ter todas as frentes possíveis. Pense, por exemplo, no Spotify. Como é que você pode ouvir o Spotify? Eu posso ouvir no celular. Eu posso ouvir num aplicativo desktop, eu posso ouvir na web, independente de onde eu esteja, a minha experiência é a mesma. Tanto que, se eu aprender a usar o Spotify só no celular, se eu for para o desktop ou para a web, no open.spotify.com, eu tenho a mesma experiência. Então, o, o Omnichannel tem essa característica. Então, o que eu acredito não é que eles sejam concorrentes, mas que são complementares. O ideal hoje seria, se você puder ter um aplicativo, mas também ter um site, e de alguma forma ter alguma experiência física, o que é essa experiência física? Ela pode ser a embalagem que você manda para você entregar o teu produto. Vou dar um exemplo aqui na h -Code. Quando nós fizemos aqui a nossa loja virtual, com as camisetas, as canecas, a embalagem que a pessoa recebe, com todo um cartão da h -Code, com todos os desenhos que o Djama projetou e tudo, Ficou sensacional, então assim, a experiência ela, ela está presente também é, na forma física, né? então o Omnichannel são todos os canais, muito bom, muito bom. Vai sortear a caneca JavaScript? <laughs> Michelão, peço isso há anos. O Michelão, aí quem decide é o João Djalma, eles estão online aí, enquanto eu vou, enquanto eu vou apresentando aqui. Ó, o João vai colocar aí no, no chat, tá bom? Muito bom, isso tem total relação com o XUI, isso, e o User Experience e, e a interação do usuário, exatamente, Gustavo. A experiência do usuário ela não tem a ver só com a parte técnica, né? mas como o usuário consome a tua marca, né? qual a impressão que ele tem. Por exemplo, você diz assim, estou oh, tomando um café na Starbucks. Para quem não conhece Starbucks, ele fala assim, o que, que é isso, Starbucks? Aí você, aí você pergunta para a pessoa assim, como assim você não sabe o que é Starbucks? Olha que interessante, como assim você não sabe? Se tornou uma coisa tão forte que todo mundo conhece. É, é, ela passou de ser uma marca para ser uma forma de consumir café. Por isso que o pessoal sempre tem aquela imagem que mostra, né? é, Quanto é o grão de café, quanto é um café coado, quanto é um café expresso, quanto é um café na Starbucks. Então eles não vendem só o café, né? Eles vendem um, o produto com valor agregado. Eles te entregam mais. Eles te entregam uma experiência. Além do café, por isso é mais caro. E a pessoa compra a experiência. Né? A mesma coisa com Cacau Show. Você conhece inúmeras pessoas que fazem é, é, trufas ou, ou chocolates tão bons ou até melhores que o do Cacau Show. Mas por que, que ele vende automaticamente? Por que, que você passa em frente uma loja de Cacau Show e alguém passa assim: ah, acho que vou pegar só uma trufa ali. Por que, que isso acontece? Porque a marca se tornou tão presente. Que se vende automaticamente. Então isso é muito interessante. Agora vamos voltar para essa parte do, do SEO, uma vez que a gente já falou dessa parte do de comércio, e vamos entender por que, que esses 50 milhões de pessoas estão comprando ativamente pela internet. Vamos dar um exemplo. Suponhamos que você, aqui voltando na tela, ó, você vai comprar, você vai comprar um produto. Vamos escolher um produto aqui, ó. Deixa eu ver se o Djalma coloca aqui pra mim. Muito bom. Você vai comprar aqui um notebook. Um notebook simples, né? Um MacBook Pro com touch Bar, Cinza Grey, Space Gray ficou top. 12 mil reais um notebook desse. Dá pra acreditar um negócio desse? Celo. É não, e o dólar hoje tá dois no... né? Rapaz, o negócio aí. É... Só, só pra quem não, não viu o noticiário hoje, é... a Bolsa de Valores despencou e o dólar chegou a 472, né? Aí muita gente fala assim para nós, ah, vocês recebem em dólar, vocês estão felizes da vida. Eu tô nada, amigo. Você aumenta o preço do dólar, aumenta um monte de coisa, né? Mas, enfim, é, hoje chegou a 4,72, por causa do coronavírus e também ó, a, o petróleo, né? A Arábia Saudita lá com a Rússia deu um, um, um monte de briga aí para acordo do petróleo. A Arábia Saudita cortou o preço do petróleo, despencou... As ações de petroleiros no mundo inteiro, por isso que deu essa, essa crise terrível. Mas suponhamos que o dólar tivesse baratinho, né? E essa máquina hoje ela não estivesse custando 20 mil reais, né? Ela estivesse custando aí perto de 5 mil reais, um exemplo, né? Vamos imaginar que isso foi, fosse possível. Quando eu comprei o meu MacBook Pro, eu paguei 4 mil reais. Então na época era bem mais em conta. Como é que você compra um produto como esse? Bom, nós ainda temos, dentro dos 50 milhões de pessoas, aqueles que gostam da experiência do comprar, aqueles que gostam da experiência de chegar na loja, de sair com o produto na mão, principalmente quando ele é caro desse jeito, né? Mas muitos outros odeiam comprar. Ontem o Flávio Augusto, lá da, do meu sucesso.com, da WhatsApp, ele disse que ele compra tudo pela internet, até carro meu, ele compra pela internet. Bom, mas nós não somos um bilionário é, brasileiro vivendo nos Estados Unidos, então nem tudo a gente compra pela web. Mas suponhamos que você fosse comprar esse MacBook Pro e de repente você descobriu que na Black Friday ele vai estar exatamente por esse preço que você imagina: mil reais ou R$ reais. O que você prefere ir lá na Black Friday assim? Você já foi assim não já deu uma risada aí não deu? Olha aí você já sabe o que? Olha o vendedor lá anunciando, eita que beleza hein? As pessoas cada uma delas é, de forma muito gentil né, pedindo com licença, elas nem empurram umas às outras. Aquele tiozinho passando com a TV carregando. Dá uma olhada no tiozinho carregando a TV de 43 ali. Depois de um dia de trabalho, né? trabalhou bastante. Tá aquele suor maravilhoso. Pois é, muita gente compra assim ainda, não compra? Compra por causa do desconto. Mas não é muito melhor se você pudesse comprar assim? Ah, é muito melhor. Aí, aí sim, aí eu tô no conforto do meu lar. Você lembra como era quando não tinha e-commerce? Eu vou refrescar a sua memória. Quando não tinha e-commerce, se você quisesse comprar, não um notebook, porque aí a gente está falando de lá atrás, né? Mas uma geladeira, por exemplo. Sabe o que você fazia? Se você tinha carro, beleza. Se você não tinha, você ia de ônibus até uma loja. Chegava lá, você procurava aquela que você viu na TV. Aí a vendedora falou: essa daqui está em falta. Tem só na loja lá da cidade do lado. Aí você vai pegar um ônibus ou um táxi e você vai até essa outra loja, na cidade do lado. Aí quando você tá lá, começou a chover, você desce do carro e você pisou numa poça de água. Você entrou na loja. Eu vim aqui ver aquela lavadora ou aquela geladeira que eu vi na TV e tava em falta na loja anterior. Ah, tá! Aqui tá. Ó, só tem essa aqui do monstruário. Aí você olha. Mas quanto tá? Não, aquele desconto foi até ontem. Hoje o preço dela mudou. E às vezes você comprava. Você não tinha o poder ali de negociação tão forte. Hoje em dia, você não precisa ir fisicamente nas lojas. Você está no conforto do celular. Você abre ali o Google e você faz uma busca como essa aqui. ó. Você vai lá e digita notebook. O que, que ele faz para você? Ele mostra para você todas as lojas que estão vendendo esse notebook. E é em cima disso que vira a maior discussão do SEO. Como é que eu faço para chamar a sua atenção enquanto usuário? Como é que eu faço para que você, no meio de tantas concorrências, se destaque e clique no meu produto? É aí que o, o SEO ele faz toda a diferença. Então, hoje é fundamental você ter o SEO trabalhando a seu favor. Se você não fizer pequenos ajustes no teu site, você não vai ser visto, você não vai ser divulgado. E a melhor coisa que a gente quer é aparecer nos rankings de busca. Muito bom, vamos lá, vamos, vamos para o chat um pouquinho, porque agora vai começar a parte técnica, né? Aumente o alcance do seu site com alguns ajustes simples. Vamos ver aqui o que, que o pessoal está falando. Hoje vive o Mercado Livre, é isso aí. O, o DJ, nosso nosso diretor aqui, nosso sócio, ele é sócio do Mercado Livre, cara. Nunca vi uma pessoa que conhece tudo de Mercado Livre. Brincadeira. Olha aí, tão mais prático comprar online. Você nem lembrava, né? Que a gente ficava andando de loja em loja antigamente. Os Millennials, né? Que é o pessoal da geração Z aí, geração Y, Z, nem vão saber o que é isso, que a gente andava, né? Lembra do MAP, meu? No final do ano tinha as propaganda do MAP? Mapping venha correndo mapping, é a liquidação. Lembra disso, DJ? Mesbla, meu. A Mesbla faliu, você tem noção? Era assim, cara. E-commerce antigamente era isso, cara. É sério. Ó, da época do mapping, ó. é isso aí. A Camila também tá aí, legal. Olha, quebra-quebra é o último produto da loja, meu. Você entrava no corredor, olhava assim pro, pro, pro corredor lá aquele produto. Aí o cara entrava na outra ponta, olhava também. Já tocava musiquinha de faroeste, cara. Passava aquela folha assim, né? Aí já fala assim: ah, aquele produto é meu. Ah, mas eu vi primeiro. Não, mas eu peguei primeiro. Não, mas eu vi primeiro. E aí vai, né? Muito bom. Vamos ver aqui, ó. Como é que tá o chat? Muito bom. Né? Outro... Ah, ok. Rapaz, show de bola, show de bola. Ninguém baixa mais tá. Sobre... Já tá falando até de antivírus aqui. <laughs> muito bom, muito bom. Vamos lá. Lojas brasileiras, caramba! Meu. Muito bom. Excelente. Então vamos falar aqui sobre ferramentas técnicas, tá? Ferramentas técnicas para o SEO. Primeira coisa, você precisa identificar, né? Vamos, Deixa eu arrumar meu microfone aqui que senão eu vou ficar mudo. Aí. Então vamos começar na parte técnica. Primeira coisa você precisa identificar o produto que você está vendendo e o público-alvo que consome ele. Então você está vendendo um serviço? Você está vendendo um produto? Você está vendendo é, ferramentas para empresas? Cada tipo de negócio você tem uma abordagem diferente, tá? Se você tiver vendendo, por exemplo, produto Fazer um site que venda ele é a última coisa que você precisa fazer, porque você tem que ter estoque, você tem que ter a logística. Como é que eu faço, por exemplo, se eu quiser mandar esse produto lá para o Nordeste ou para o Sul, né? Nós estamos aqui no Sudeste. É, como é que eu faço? Que contrato eu tenho com alguma transportadora ou correios para ter uma redução maior de custo? É, por exemplo, se uma pessoa compra um produto meu, que nem no caso aqui da garçom, uma caneca, e eu tenho a camiseta também. Se ela compra, o que compensa mais para mim? Não compensa mais ela comprar o produto mais o outro que eu economizo no frete? Aí eu consigo dar para ele um frete grátis, alguma coisa assim? Então, quando você vende, dependendo do que você está vendendo, a primeira coisa que você precisa fazer é estruturar esse negócio. Depois que fez tudo isso, agora vamos para a parte do site. O que vai acontecer? Primeiro, você vai ter lá o seu site maravilhoso, profissional. Lembre-se disso site para dar certo. Tem que ser profissional e a gente vai passar algumas dicas, entre elas, imagens profissionais no teu site, tá? Depois disso, você vai usar uma ferramenta maravilhosa que eu já falei em outro webinar e nós vamos mostrar ela agora, que é o Google Lighthouse. O Google Lighthouse, ele é uma ferramenta, é, deixa eu ver se o DJ já colocou aí, que ele mostra pra gente como que tá o teu site, o diagnóstico do teu site. Eu vou rodar ela aqui agora com vocês. Para a gente ver ela funcionando, como o nome diz, bonitinho, né, DJ? <laughs> Ó, então eu vou abrir aqui rapidinho nessa tela, eu vou abrir o site da h -Code que vocês viram, já já a gente vai falar sobre as novidades que tivemos essa semana, entre elas o lançamento do novo site da H-Code Eu tô muito feliz. Esse site ficou sensacional, como dizem os japoneses, ficou sensacional. Tem até o modo dark, ó. Vou ensinar vocês aqui, ó, como fazer o um modo dark num desktop, hein? Ó, F12. Ele vai abrir o developer tools para você. Ó, Chrome developer tools. Aí você pode vir aqui, ó. Nessa, nesses três pontinhos aqui ó settings configurações depois você desce um pouquinho mais aqui em configurações você vai ver rendering ou renderização olá aí ele tem aqui ó emulate css media features prefers color scheme então emular os recursos de preferências de esquema de cores do, do css né, da media css aí você muda aqui ó prefers color scheme dark Olha que sensacional, cara. Só que se você fechar essa janela, ele fecha o simulador, né? Mas olha o site da HCode aqui no Dark Mode sensacional, né? Só para vocês terem uma ideia: Dark Mode começou no, no iOS, né? No, na Apple, depois veio para Android e agora também alguns dispositivos móveis você tem. Tá? Ele facilita a leitura, principalmente para não cansar as vistas e também contrastes, né? Contrastes de cores fica bem legal. Beleza, então tá aqui o site da HCode. Aí, olha só, você vai na extensão do Google. Então, Chrome Store, Chrome Store. Você digita Chrome Store aqui no Google. Abre aqui o Google Chrome Store. E depois aqui na pesquisa da loja do Chrome Store, que é a loja do Google Chrome, você instala é, aplicativos e extensões para o Google. Você digita LightHouse, LightHouse aqui. Na hora que você digitou, tá aqui, ó. Então, ele já tem. Pra gente o Lighthouse. Se você não tiver, vai aparecer essa informação aqui, usar no Google Chrome, tá vendo? Aí você clica e instala o Google Lighthouse. O que, que vai acontecer? Ele vai habilitar para você esse ícone aqui, que ele é semelhante a um farol. Sabe aquele farol é, lá de uma ilha que normalmente eles colocam na ilha para orientar os navios? Então ele fica girando ali para que aquele navio que está passando naquela rota ele já sabe, olhando para o farol, ele sabe aonde que ele está passando no mapa. Pelo menos deveria, né? Tá? Então, é exatamente essa ideia. Ele vai dar um guia para nós. O Lighthouse, ele vai mostrar para você como é que está o seu site. O que, que você precisa fazer, como é que você melhora ele. Tem muita coisa legal. Então, você clica nele aqui, ó, e você gera um reporte. Dá até para colocar o dark mode aqui também. Vamos colocar aqui, ó. Generate report. Só clicar. Você entra no site que você quer avaliar. E depois você muda lá. Deixa eu ver, o que foi? Ah, muito bom. Ó, bonitinho. Eu sempre falo bonitinho, né, cara? Muito bom. Deixa o like, pessoal. Deixa o like lá no, no, no canal, aqui no vídeo. Assina o nosso canal também, o canal da hcode Tá crescendo. Tem aí milhares de assinantes aí. Muito bom. Muito obrigado. Excelente. Muito bom. Então agora, olha só aqui na tela. A gente já fez algumas alterações no site, deu uma, uma afetada em performance, estava com 95 de performance. Aí a gente já consegue ver qual é o que a gente precisa fazer aqui, ó. Mas olha que interessante, hoje nós vamos nos concentrar em duas áreas que ele mostra aqui para nós. Daria para a gente concentrar nas três, mas vamos nos concentrar primeiro em SEO, essa daqui, depois em boas práticas e depois em acessibilidade, tá bom? Então vamos falar um pouquinho sobre isso? Vamos lá. Primeiro, vamos colocar aqui, ó. Ele, ele avalia você a performance do seu site como está. De 0 a 49 quer dizer que está horrível, você precisa é, mudar urgentemente. De 50 a 89 quer dizer que está bom, mas dá para melhorar alguma coisa. Acima de 90 é ótimo, é excelente. tá? Progressive Web App, PWA, é, compreende uma tecnologia relativamente nova que permite entre outras coisas você ter um site como um aplicativo. Além disso, ele pode ser disponível offline. Então, tem muitos recursos interessantes. O nosso site da H-Code não está em PWA, ele não é um web app, ele é um site mesmo, tá? Então, clicou aqui no, CEO, no SEO, no SO, não, hein? SEO. Ele vai mostrar aqui para você como é que você está no SEO. Olha que interessante. E nós estamos 100%! Olha aí! Parabéns, João! Jones é, é, é o nosso gênio aqui da H-Code, né? Ele que faz tudo a parte técnica que acontecer e a gente vai trabalhando junto, mas é sensacional. Vamos ver a auditoria que ele, foi, que ele, fez, ele fez aqui, ó. O Google Lighthouse falou o seguinte, eu avaliei o seu site e olha, você está 100%. Em cima do que eu preciso para SEO. Mas de quem é o Google Lighthouse? Ele é do Google. E se o Google diz para você que está 100%, quer dizer o quê? Quer dizer que tá top demais. Porque aí você vai sendo ranqueado nos sites de busca. Algumas coisas são simples, por isso que o tema da, da nossa webinar hoje é, é você aumente o alcance do seu site com alguns ajustes simples, mas que muita gente ignora. Por exemplo, quando a gente abre o HTML, você tem que colocar essa tag viewport aqui para os dispositivos móveis, tá? Então eu vou abrir aqui para vocês rapidamente o Visual Studio Code. Deixa eu abrir uma nova janela aqui do VS Code. Olha o tanto de VS Code meu que tem aberto no, na minha máquina. Dá uma olhada. Cada um desses é um projeto diferente, né? Brincadeira. Ó, então eu vou abrir aqui uma nova janela, mais uma, e vou mostrar para vocês na prática como que é essa, esses ajustes simples, tá? Então eu vou criar aqui Ctrl N, um arquivo novo. Eu vou salvar ele aqui na minha área de trabalho como index.html. Tá legal? index.html. HTML, HTML 2.5. Ele já cria para você a estrutura básica do HTML aqui, ó. pt-br. Então, vamos lá. SEO dicas tops. Dica top. Dicas Sensacionais! Vamos colocar mais modesto aqui. <laughs> Olha só pessoal, é, você viu ali que eu digitei HTML 2.5 já completou, né? Quer aprender mais dicas como essa? Então tem uma série de vídeos lá no canal da Hcode, quem já viu que o Rafa gravou, o Antônio Rafael? Ele gravou sobre o Emit, que é aquele plugin maravilhoso. Que você faz assim ó, você coloca ponto container, sinal de maior, coloca um row dentro dele com traço md traço 6 vezes 2, ó, dá o um enter, ele já cria para você. Opa, ponto row, né? Olha aí, eu fazendo propaganda vezes 2. Olha lá, que sensacional. Faltou o ponto aqui também. Eita nós. Sintomas sexta-feira, sexta, sexta, sexta ó. segunda. <laughs> tá aqui, ó. Então, você consegue criar esse autocompletar, tá vendo? Que sensacional. Então, dá uma olhada lá no canal da Hack não agora, hein? Agora não. Deixa o like aqui nesse vídeo e depois você dá uma olhada lá. Então, vamos lá. Algumas dicas que ele está colocando. A primeira é essa daqui, ó. Se você não coloca o meta viewport, aí você tem um problema. Por quê? Porque o seu celular não vai aparecer bem, o seu site não aparece bem nos dispositivos móveis. Ele fica todo zoado. Isso aqui é básico. Agora, o que, que não é tão básico, que muita gente não sabe? Olha só isso daqui, ó. Sobre boas práticas, né? Ó, eu vou colocar aqui em cima. Boas práticas... Cadê você? Boas best practices. Aqui, ó. Olha que interessante, ó. Toda vez que você está trabalhando com, com imagens, com coisas, assim, responsivo, né? Que tem a ver com esse Media Query Viewport. Olha só, usar o aspect ratio certo das imagens, tá? Tem uma outra, uma outra dica de acessibilidade aqui, ó. Olha que legal. Que ele fala exatamente do viewport, ó. Olha isso daqui, ó. Olha isso daqui, ó. User Scalable No, não é utilizado no viewport. Então tem muita gente que vem aqui, ó, e ele coloca essa propriedade aqui, ó, User-Scalable, deixa eu ver como que sai, é. Scalable, escalable. aí igual a No. O que, que quer dizer isso daqui, ó? Isso aqui quer dizer que o nosso usuário, ele não consegue dar zoom na tela, e aí ele está dizendo, se você colocar isso aqui, meu amigo, você está prejudicando o teu site. E sabe o que acontece? Alguns editores, principalmente os mais antigos, quando você colocava o um viewport, ele já colocava essa propriedade. Então, às vezes um, um detalhe está prejudicando o teu site sem você perceber. Né? Outra coisa interessante, vamos voltar aqui no SEO. É, aí ele vem falando, né? você tem que ter um title, isso é óbvio, né? um título. Você tem que ter uma meta description. Aí todo mundo diz, ah, isso é básico, mas tem. Olha lá no teu site, vê se o meta description é aquela tag meta que a gente coloca aqui, ó. Você coloca meta, aí tá aqui, ó, desk. Olha lá, meta description. Lembra que a tag meta sempre tem duas propriedades, né? Name content. A única exceção é o charset. Aí aqui você vai colocar o que faz o teu site. É o que você digitar aqui que aparece no Google. Então, quando você coloca aqui, por exemplo, é, site completo sobre. Site com conteúdo com conteúdo completo sobre SEO. Agora vem o truque, né? Que muita gente já sabe sobre SEO. A sua descrição, o seu título e o conteúdo dessa página tem que estar em harmonia. Eu não posso estar vendendo, por exemplo, um notebook. E aqui no título eu começo a falar, por exemplo, de chocolate, né? E na descrição eu coloco torta de frango, um exemplo. Tem que estar tem que tá em harmonia as informações, senão o negócio não vai. Outra coisa bem simples, né? Isso daqui, ó. A sua página tem que estar tá com o HTTP status code correto. O que, que é o status code? Então o Google ele vai rastrear o teu site, o teu domínio. Na hora que ele pinga no teu domínio, ele devolve uma resposta, o seu servidor web devolve uma resposta. Se essa resposta for 200, por exemplo, então quer dizer que aquela página está tudo certo. Mas você também precisa corrigir se tiver algum tipo de problema. Por exemplo, vamos supor que eu cliquei num link e aí esse link eu movi ele, eu estou em outro lugar. Então o Google fica esperando ali a resposta. E ele diz assim para você: se eu entrar numa URL e tiver que ficar esperando, amigo, eu não vou esperar. Eu vou punir você, eu vou dizer. Você me deixou esperando, cara. O Google é britânico o negócio. Não que ele é britânico, é um modo de dizer, né? Ele não pode ficar esperando, ele é pontual. Eu fui lá no endereço que você me deu, cheguei lá, tinha alguma coisa, não tinha, então sinto muito, não vamos fazer negócio. Então lembre-se sempre de, se você fizer mover alguma página, fazer aquele famoso Redirect 301. Então dá uma procurada lá sobre referências de link 301. E olha, ter um robots válido, é, isso é extremamente importante. O seu robots, ele vai exatamente dizer que páginas podem ou não ser utilizadas. Tem um sitemap, né, que mapeia o teu site. Então isso é extremamente importante. Agora tem uma coisa interessante aqui, ó, que ele fala, que eu acho muito interessante que é essa parte aqui de boas práticas, dá uma olhada aqui, ó, boas práticas. Isso daqui, ó, use HTTPS. Teu site tem HTTPS? Quando você entra, por exemplo, hcode.com.br, você vê um cadeadinho aqui, ó. Clica no cadeado, você vai ver lá, ó, Essa conexão, ela é segura. Significa que esse ambiente está sendo criptografado. Então, você está dentro do ambiente seguro, tá? Se você não tiver HTTPS no teu site, o Google vai punir você. Então, tenha HTTPS no teu site. Senão, o teu site não vai aparecer no site de busca, né? Ele vai cada vez caindo mais, tá bom? É, outro exemplo aqui, ó. Se você estiver utilizando é, erros no console do Chrome, olha isso, cara, erros no console do Chrome. O site está bonitinho, mas dá um F12, você se esconde debaixo da mesa de tanta coisa errada que tem lá no site. Então às vezes está faltando imagem, às vezes está faltando arquivo e a pessoa não se preocupa, né? Então tome cuidado com isso. Isso vai prejudicar a performance do teu site, tá? É, vamos ver mais alguma coisa legal aqui, ó. Isso daqui, ó, link to cross origin destination. Olha só que interessante. Quando você está apontando links externos, né, que pode ter algum tipo de problema de segurança, ou seja, não está apontando no HTTPS ou alguma coisa assim, você está usando esses atributos, ó, o atributo rel, no refer, Olha que interessante, tá? Então, é importante você saber quais são os atributos que estão disponíveis no HTML e também quais que você pode utilizar, né? Às vezes você tem um JavaScript assíncrono, que você poderia usar um async ali, você tem talvez um script defecto também, você pode utilizar. Olha quantas coisinhas básicas de HTML você pode aprender. E é claro que você aprende tudo isso e muito mais no nosso curso completo de HTML5. Eu tenho que fazer o um jabá, né, gente? Estamos falando de vender online aqui, tem que pagar as contas o leitinho das crianças, então nós precisamos aí também da sua ajuda se você quer aprender mais de HTML5. Todos esses recursos aqui, 260 aulas, o um curso completo de HTML5 lá da Hcode na Udemy. Tem link com cupom aí no chat que o Rafael tá colocando pra gente, então aproveita aí que tem muita coisa legal. Bom, tem coisa para você melhorar, sempre tem. Tem coisa para você melhorar, sempre tem. Uma das coisas que você precisa tomar muito cuidado é isso daqui, pessoal, ó. Imagens. Dá uma olhada aqui, ó. Reparem no site da H Code que todas as imagens que nós temos elas estão no formato SVG ou WebP. WebP é um formato criado pelo Google. Ó, WebP Google. Vamos abrir aqui para vocês darem uma olhada. É esse daqui ó, WebP, o um novo formato e moderno criado pelo Google. Ele é estilo um PNG, ou seja, ele tem transparência. Ele também é leve como um JPG e até mais leve do que um JPG, né? Dá uma olhada aqui que ele diz assim, ó. Ele é mais, é 26% menor em comparação dos arquivos PNG e chega a ser 25 a 34% menor se comparado com o JPG, mantendo o seu alto nível de qualidade. Então, sempre converta as suas imagens para esse formato WebP, tá? Vai ser muito melhor para você ganhar performance. Se, se a sua imagem for um vetor, ou seja, ela é um desenho, então utilize SVG, tá? Então, softwares como Adobe Illustrator, CorelDRAW, todos eles, eles exportam para esses formatos. Então, é importante você ter esses formatos aí no teu site, tá bom? Bom, vamos continuar aqui. Vamos ver agora no chat. Vamos ver como é que está aqui, ó. Vamos lá. Vamos bater um papo aqui com o pessoal no chat. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. O pessoal está falando bastante aqui. Vamos lá. Boa noite, muito bom conteúdo. Camila, seja bem-vinda. Viana, legal. Veridiane, só na web, legal. Ainda vale a pena programar em JS puro? E PHP puro também para clientes? Vale. Totalmente, totalmente. Só um detalhe, né? É, quando a gente fala puro, você é, tem que pensar, mas por que, que eu quero construir aplicações em JavaScript puro ou PHP puro? Porque eu quero aprender... Eu quero é, saber como foi desenvolvido, beleza? Então é muito importante. Agora, se você estiver trabalhando com sistemas ou coisas muito longas que demandam muitas telas, então você precisa de produtividade. Aí, no caso do PHP, é o Laravel, é, ou outro framework, né, MVC. No caso do JavaScript, você tem React, você tem Angular, tem Vue.js. E falando em VueJS, tá chegando agora, já foi finalizado o curso de ViewJS, hein? Ah, já vai, fica na expectativa aí que logo logo tá saindo. E estamos gravando também o React, pessoal sempre pergunta, tá ficando muito legal, mas é muito grande o curso mesmo também, né? Então eu acho que vale a pena, viu? Deixa eu ver quem perguntou aqui. Deixa eu ver sobre o último. Rapaz, é muita mensagem, hein? Continue mandando pergunta aí. Muito bom. <laughs> rapaz, Eita. deixa eu ver aqui. Electron, tudo pelo dobro da metade do preço. Esse aí é o Black Friday do Brasil, né? Show de bola! Beleza, rapaz. Bastante gente. Ah, foi o Greg que perguntou. Estão respondendo, né, Greg? Eu acho que se vo... eu tenho sistemas que eu desenvolvi inteiro é... em PHP. E tem sistemas também que nós desenvolvemos utilizando Laravel, PHP e assim por diante. O próprio back-end do site DagaCode, ele é PHP com Laravel, tá bom? A ah, site Shows, estou amando o curso de PHP, só demora a responder mais o aluno. Sim, essa, essa é uma questão que a gente sempre está trabalhando para melhorar, né? Que é muito aluno, hoje são 62 mil alunos. Em 52, 55 países. Então a gente está tentando trabalhar para reduzir o tempo de resposta, viu, O Laílson? Obrigado aí pela pergunta. Muito bom. É, ó, o Rafa já até respondeu aí. Quando será lançado o curso completo CSS3? Também tem tá gravação. Isso aí tá sendo gravado lá no Paraná. O João tá gravando ele lá. O CSS3 top, hein? Shape, CSS3 3D, tem muita coisa legal. É... O primeiro curso da H-Code vale a pena fazer ele inteiro? Vale. A gente fez o layout do Orlando City. Muita gente começou com ele, né? Muito legal. bastante, bastante coisa. Muito bom, muito bom, muito bom. Ouviu falar do Emmet pela H-Code, legal. O Emmet é sensacional, né? Muito bom. Rapaz, eu tô, eu tenho muita mensagem. Vão mandando aí, gente. Quero caneca. É nós. Apenas o senhor é suficiente? suficiente. Vai falar de compra de palavras-chaves no Google. Então vamos falar uma coisa importante sobre isso aqui. Ó, é... eu entendo que existe uma estratégia de marketing digital. Se você quiser pensando como negócio, né? Vamos supor que você está é, colocando um negócio seu para vender pela web. Você precisa de uma estratégia muito bem bolada. Tudo depende de duas coisas: ou você tem muito dinheiro ou você tem muita criatividade. Então lembre-se que criatividade sempre vence dinheiro. Então tem muita gente que começou sem dinheiro nenhum, mas por ser criativo conseguiram é, revolucionar. Então tudo depende de como você alia isso. Então vou dar um exemplo. Aqui na H o que a gente faz? Nós temos aqui Instagram, tem LinkedIn, Facebook, YouTube e o site da H -Code. Então sempre que a gente vai fazer alguma ação. Eu preciso trabalhar muito bem a, a comunicação entre essas redes sociais e o conteúdo que eu estou oferecendo. Se você conseguir fazer isso, você tem a criatividade em ação. Compra de palavra-chave é, dá resultado? Dá, mas além de não ser rápido, esse e também no SEO também não é tão rápido leva algumas semanas até começar a girar o negócio bem. Na parte paga, você gasta muito, pelo menos no início. Né, até você começar a girar esse ciclo, né? E, e vou dar um exemplo no nosso caso. Existem algumas palavras que são qualificadas, ou seja, quem procura por elas já está com uma intenção de compra. Ele já é um lead qualificado. Vou dar um exemplo. Se eu estiver procurando aqui é, no Google por Brasília, por exemplo, eu posso estar tá procurando o carro Brasília antigo. Eu posso estar tá procurando saber sobre o Distrito Federal, Brasília. Eu posso estar tá querendo ver informações é, sobre a cidade para eu visitar. Um exemplo, até aí o Google não sabe o que eu quero fazer quando eu digito Brasília. Mas quando eu digito Brasília e em seguida eu digito passagem aérea, o Google começa a eliminar as outras questões. Ah, então passagem aérea, ele quer viajar para Brasília. Ah, rastreia aí da onde ele está vindo: está vindo de São Paulo. Mostra os anúncios para ele. De passagem aéreas de São Paulo para Brasília. Aí começa o famoso remarketing que você começa a ser contaminado pelos cookies aí ao redor da internet e mostram as publicidades para você. Então quando você põe dinheiro, você atinge desse lado. Só que para você continuar tendo esse, essa retenção, o, o gasto é grande. Né? O gasto é grande. Mas aí eu acho que criatividade dá mais resultado em cima disso. Tá bom? É um detalhe importante com relação a isso. É, não estou dizendo que é errado, né? Você com, com a parte paga, Facebook Ads, Google, mas são estratégias. Às vezes funciona para um, não funciona para outro. Vou dar um exemplo no nosso caso. Quando a gente potencializou por meio de Facebook e Google Ads, deu resultado, deu. Mas o gasto que você tem que ter, imagina no nosso no nosso ramo que é educação, a palavra curso é uma palavra extremamente cara. É igual notebook, é extremamente cara. Por quê? Porque quem procura por curso já está com uma certa intenção de fazer. Então ela é uma palavra um pouco mais cara, né? Por causa disso. Muito bom, excelente. Vamos lá, vamos continuar. Agora voltando aqui, nós vimos então aqui ó, duas áreas dentro do Lighthouse. Eu mostrei aqui o SEO, boas práticas, você tem também acessibilidade. Olha só que interessante essa parte de acessibilidade aqui, ó. deixa eu mostrar aqui a acessibilidade. Ele diz aqui para você, ó, que algumas partes do teu site, ela tem o contraste do background com a camada da frente não está muito claro. Isso não necessariamente é um erro. Embora ele está dizendo que é um erro, mas não necessariamente é. O que, que é esse erro aqui que ele diz, né? É exatamente isso daqui, ó. Vou dar um exemplo aqui, ó. Tá vendo aqui ó, esse fique por dentro? Seja avisado no seu e-mail quando o novo post foi lançado no blog da Hacoute. Vocês já se cadastraram, pessoal? Já se cadastrou? Coloca aqui teu nome e teu e-mail para receber as novidades. Estamos mandando novidade demais aqui pelos e-mails para pessoal. Dá uma olhada nesse placeholder aqui, ó. Esse placeholder tá escrito nome num tom de cinza. E o background também está cinza, um cinza bem mais escuro. Aqui no rodapé, a mesma coisa. Então o que, que ele está dizendo? Ele está dizendo que o contraste não está legal. Ele está dizendo assim: olha, pensando em acessibilidade, se você tiver uma pessoa que não enxerga muito bem, ela não vai ver diferença entre esse cinza do fundo e a cor cinza da letra. O que ele está sugerindo é que você deixe assim: ó, branco com cinza, por exemplo. Da mesma forma, se eu tiver o background branco e a letra for bem clarinha. Também eu vou ter um problema de acessibilidade. Só que é, eu avaliei e eu achei que tudo bem, não, tudo bem, isso daqui pode ser assim mesmo. Não é uma informação de alto destaque. Eu associei e falei assim, não, pode deixar assim mesmo. Então eu estou propositalmente ignorando uma orientação dele. Não quer dizer que está errado. Eu não vou atingir o 100% por causa disso, né? Mas não quer dizer que está errado. Então o Lighthouse não sempre vai dizer para você o que é o jeito perfeito de fazer, ele vai colocar todas as boas práticas e você vai adaptando. Só que quanto mais bem pontuado você tiver, melhor ranqueado o teu site vai estar. Tá. Que que acontece, professor, se eu cliquei no Lighthouse e aqui veio 17, 20, aí você vai adquirir o curso completo de HTML5 da depois o de JavaScript para tornar especialista e arrumar o um negócio. Porque tem que dar retorno, tem que dar resultado, né? Isso aqui é extremamente importante. Mas, é, falando, falando sério, né? É isso mesmo, compre o curso que vai te ajudar. Mas tenha paciência, resolve aos pouquinhos, tá? Às vezes, dependendo da quantidade de erros que está colocando, é melhor você construir uma nova versão. Então, não, eu, eu vou assumir que essa versão não está legal, vou criar uma nova versão, tá bom? Outra ferramenta simples para você ajustar que é o Google Page Speed. Google Page Speed. Esse daí é fantástico. Ele vai mostrar para você a velocidade do teu site, né? Vamos ver aqui como é que ele funciona? Google Page Speed. Deixa eu abrir ele aqui para vocês. Que é sensacional. Ele vai trazer para você algumas informações muito úteis, justamente na velocidade de carregamento, tá? Então, eu vou abrir aqui o Google. Deixa eu abrir aqui. Ó. Então só colocar Google Page Speed. Page Speed. Tá aqui, ó. Page Speed Insights. Ó, Page Speed Insights. Você coloca o URL do teu site. E você vai descobrir em quanto tempo ela tá carregando. Ó. Dá o um analisar aqui. Ele vai acessar o seu site. E vai testar velocidade. Lembre-se que hoje o usuário ele tem paciência assim, ó. Igual o salário do professor Raimundo. Então, se demorar para acessar. Você precisa corrigir. Então lembre-se que ele tem a parte de performance parecida com o do Google Lighthouse, mas aqui ele já começa a trazer algumas informações para você, bem direto, né? Olha só, a primeira exibição importante ela aconteceu com 2,9 segundos. Ele já colocou um, um amarelo aqui. E olha que tá carregando rápido, hein? Mas ele já colocou um amarelo aqui para você. ó. Índice de velocidade, ó, aqui, ó. Ah, verdinho. É top, hein? Primeiro aparecimento com conteúdo. E aí vem, né? todas essas informações, coisas que você precisa fazer, oportunidades, ó, sugestões que vão acelerar o carregamento da página. Então ele começa a mostrar adiar imagens fora da tela. Vamos supor que você tem imagens que não está aparecendo no primeiro é, na primeira tela, né, na primeira camada de visualização do usuário. Você pode adiar a exibição dela, que são essas daqui. Ó. Então você pode mandar ele carregar ela depois. Então, basta colocar um atributo lá na nossa imagem, ele vai carregar ela por último, tá bom? Defina o tamanho adequado para as imagens, você pode reduzir um segundo, olha aí. Ó, então você pode comprimir as imagens. Veja que ela já está em WebP, já está bem, bem reduzida, mas ele está dizendo: ó, você pode é, comprimir ela um pouquinho mais. Olha que interessante! tá? E mostrar isso para você. Remova o CSS que você não utilizou. Então, CSS que não está sendo utilizado está aqui. Você pode simplesmente remover. Ele não achou em nenhum momento na página inicial você utilizando esse CSS. É muito provável que ele está sendo usado em alguma página interna, tá bom? Essa ferramenta é sensacional. PageSpeed Insights. Você tem a versão mobile, é assim que ele está aparecendo no seu celular, e você tem a versão desktop. Olha só, desktop, 99% sensacional, né? top, muito bom, deixa eu ver aqui, show de bola, show de bola, vamos ver aqui como que tá, é, então deixa eu ver aqui o chat, muito bom, muito bom, Thaís tá, está acompanhando a gente lá de Birigui, show de bola, leiga, nível... leiga, leiga nível pleno, todos nós, né, a gente tá sempre ap aprendendo aqui, ó. muito bom, Camila também, tá acompanhando aí, como saber quais cores usar no meu site? Olha que legal essa pergunta da Camila. Vamos aproveitar aqui para responder. Ó. Vou dar uma dica aqui para vocês sobre SEO também, nessa questão de, de cores. Né? Vou dar um exemplo aqui. Ó. No site da Hcode, eu gostei do modo, do modo dark. Vocês já perceberam aqui, né? É, ficou sensacional. Mas vou, eu vou tirar o modo dark aqui para a gente falar naqueles sites que não tem. Né? Vou fechar aqui e ele já volta para o normal. Aqui tem um carrosselzinho de curso, você tem que clicar, tá? clique e arrasta, que louco, sensacional, né? Clicou, já vai para curso, legal, Laravel, JavaScript, Bootstrap 4 chegando. Ó, tem uma série de posts aí, ó sensacional, muito bom. Então, como é que você pensa na parte de cores? Primeira coisa importantíssima sobre cores em sites. Como é que é o tema da identidade visual do teu site? Ele segue o padrão? Quais são os padrões de cores que você utiliza, né? Adobe, depois coloca aí no, no chat para mim, pessoal, quem lembrar. Adobe, ela tinha uma paleta de cores sensacional. Você coloca uma cor, ela, ela gera todas as combinações. Eu não vou lembrar o nome agora, mas é muito legal. Então, você pode pôr a cor do, do, do teu logotipo ali, que no nosso caso é o laranja e o cinza, que é o nosso tema principal. E ele gera todas as possibilidades... Que você que combinam com ele, né? Algumas dicas. Cinza combina com quase tudo, branco combina com tudo. Então, essa é uma dica importantíssima. Segunda dica: veja que os textos do blog, da, das coisas, eles nunca estão pretos, né? Ó, aqui eu tenho um chumbo quase preto, aqui. Olha só, até, até isso aqui o João pensou: quando você seleciona o texto, já fica laranja que bonitinho. Esses pequenos detalhes é que fazem toda a diferença. bonitinha né, João? <laughs> <laughs> Ó, aí, outra coisa importante, utilize imagens é, profissionais, tá? imagens profissionais, pelo amor de Deus, imagens profissionais. Então, não coloca aquela imagem é, com baixa resolução distorcida. Isso não só prejudica no Google, mas prejudica também o usuário, ele olha, ele quebra a credibilidade. Evite cores fortes. Evite cores fortes. Repare que o nosso laranja forte aqui, ele tá numa faixa, ele não tá no site todo. Senão você assusta o usuário, tá? Então lembre-se sempre disso. Dá uma pesquisada também sobre o significado de cores, né? Tem, tem muita a, a, aquela harmonia de cores. Então, por exemplo, laranja às vezes dá vontade da pessoa comer, né? Então você vê aí que... Vermelho também, né, João? Vermelho... Dá vontade de comer, Habibs é vermelho, McDonald's é vermelho, né? Por justamente aquela coisa a pessoa querer comer, né? Azul dá sempre uma tranquilidade. Então, pensa nessa questão das cores, é extremamente importante. E confie o seu design do seu site a um profissional, né? Se você está se tornando um profissional, estude também os conceitos do design, que é extremamente importante. Tipologia, né? A parte de, de você trabalhar com as fontes, né? Isso é muito, muito importante, você é, saber exatamente que tipo de fonte você pode utilizar, tá? Isso é muito importante, então usar fontes adequadas ao seu negócio. Uma dica que eu sempre falo é fugir um pouquinho do, da fonte padrão do teu navegador, tá bom? Bom, vamos ver aqui no, no chat como é que tá aí, vamos lá, show de bola, show de bola. Tainara já tá, já tá aplicando aí as dicas. Muito bom. Tainara tá vendendo aí também na internet, né? Show de bola. Maravilha. Parabéns. Temos mais cursos tops. Muito bom. Miltiane, seja bem-vinda. Chegou atrasado, mas tá aqui. Tá aí, É isso aí. Tem, tá, vai ficar gravado depois aqui, ó. Deixa o like, hein, pessoal. Muito bom. Show de bola. Fala, Gabriel. Klein. Beleza? Seja bem-vindo. Roberto tá por aí. Muito bom. É quem criou o site? Comic, Comic Sans, Comic Sans aí revela a idade, hein, Roberto. Eu te falar, é... tamo junto, hein? <laughs> Muito bom. Outra ferramenta, vamos lá, mais uma dica para vocês. Ó, é, além dessa, essa daqui é top, tá? Essa daqui é sensacional, como dizem os japoneses, é sensacional. Google Search Console. tá? Essa daqui é a, uma das principais. Bom, ela não vai ser tão simples de você implementar, tá bom? O Google Search Console não é tão simples. O que, que você precisa fazer? Vamos mostrar aqui para você, ó. Então, a primeira coisa que você precisa fazer é o seguinte: você tem que estar, tá, é, você tem que entrar nesse site aqui, ó. Coloca assim, o Search Console do Google, Search Console. Essa daqui, ó, Google Search Console. Oh, melhore seu desempenho nas pesquisas do Google. A ferramenta o Relatório do Search Console ajuda você a avaliar o tráfego e o desempenho de pesquisa do seu site, corrigir problemas e destacar suas páginas nos resultados do Google. Então, você clica nesse Iniciar agora e vai simplesmente se conectar. Aqui no nosso já está, né? já está aparecendo bonitinho. Ah, oh, bonitinho. <laughs> Porque já, já adicionamos aqui. Mas aí você vai vir aqui em Propriedade vai adicionar propriedade. Aí você coloca lá o domínio do teu site, né? Você coloca lá o domínio que você quer é, adicionar aqui. Então vamos supor que eu quero colocar hcode.com, um exemplo. Não é, mas um exemplo. Ele vai bater lá verificar se eu sou o dono e vai perguntar assim, ó, como que você quer verificar que você é o dono desse site? Você pode clicar aqui e apontar a empresa de hospedagem que você está utilizando, tá bom? Se não tiver, aí você pode colocar isso aqui, ó, qualquer provedor de DNS. E ele está dizendo aqui, ó, faça o login no seu provedor, vai lá na sua hospedagem, copia o registro TXT abaixo e vai na área de DNS. Então você entrou no painel de controle da sua hospedagem, tem um link chamado DNS. Você vai criar uma nova entrada para ele. Você copia esse camarada aqui e aí simplesmente você vai lá no, no registro de DNS e cola essa informação. O que, que vai acontecer? Depois que você colou e deu aplicar, você clica nesse verificar aqui. Aí o Google vai pingar lá nesse DNS e vai procurar essa informação de verificação. Quando ele verificar, ele vai entender que você é o dono daquele site mesmo, tá bom? Aí o que, que você tem aqui depois que você adicionou como propriedade? Primeiro, você consegue ver quantos cliques na web foram dados né, no, no teu site. Dá uma olhada quando a gente jogou aqui, na, lançou na, na internet, quarta-feira, 4 de março. Isso aqui foi só de cliques, tá? E olha o, o, o salto que deu aqui, ó. Cobertura, né? Bastante coisa. Olha que legal. Aí você tem o sitemap aqui. No sitemap, o sitemap é extremamente importante. É onde você vai dizer para o Google quais páginas do seu site são acessadas, qual é a frequência delas. Então, é, é um arquivo que está nesse endereço aqui, ó. Você pode acessar o Dag Code para você dar uma olhada, ó. Você, ó copiei errado, ó, hcode.com.br barra sitemap.xml Então, olha que interessante, ó, no sitemap.xml eu sempre vou ter, pelo menos, uns quatro parâmetros dentro dele. O primeiro é qual é a URL, o segundo, quando que eu alterei, a última vez que eu alterei, o terceiro é a frequência de alteração e a prioridade dessa página. A prioridade, ela vai de 0 até 1. Um. Quando eu coloco um ou um ponto alguma coisa, significa que é a prioridade máxima, que é a maior prioridade do meu site. Que lógico é o index, que é a página principal. Então aqui eu estou dizendo para o Google que todos os dias eu estou mudando a página principal. Como é que é? Você está dizendo o quê? Exatamente. Google, tudo bem? Tudo bem. É, eu queria que você indexasse o meu site, mostrasse lá nos rankings de busca, tudo certinho. Pois não. O que, que você precisa? É, eu quero que você olhe como está o meu site agora. Aí você manda o sitemap. Top, hein? Beleza, você pode indexar ele direto lá na administração. Depois eu vou mostrar como é que você faz isso. Aí o Google diz assim, ok, só que eu estou vendo que tem um monte de páginas nesse site. Qual delas que você quer que eu indexe? Ah, eu queria que você indexasse só todas elas. É igual aquele... o, o Jim Carrey quando ganhou um prêmio, não lembro se foi Oscar ou alguma coisa que ele falou assim eu tenho uma listinha para agradecer ele pega um rolo de papel higiênico faz assim né a listinha vai embora então você tem todas essas páginas que você está dizendo para o Google que você quer que ele dê uma olhada e aí ele diz assim ok eu vou olhar mas essas páginas são importantes não são elas mudam não mudam você precisa me informar porque eu não vou ficar perdendo tempo eu tenho só a internet do mundo inteiro para indexar aí é, eu acabei de olhar para luz aqui, fiquei ceguinho, cara, fiquei ceguinho. Aí o Google fala assim: ó, oh, diariamente eu mudo, diariamente. Então, se eu voltar aqui amanhã, não, vai ter conteúdo novo. Se tiver, ponto pra você. Agora, se não tiver, amigo. Se não tiver, teremos uma conversa. Aí, ele, né? Seu site vai caindo no ranking de busca porque você está fazendo o Google, só o Google, perder tempo. Imagina, né? Terrível. Então, por que, que a gente colocou que diariamente a gente muda essa parte aqui? Porque nós estamos alterando o site todo dia. Então, eu tenho uma administração que eu, eu gero aqui os posts e ele gera uma nova página já, tudo indexado dinamicamente todo dia. Então, todo dia na HCode agora tem um post novo. Se tem um post novo todo dia, então quando eu entro aqui, eu tenho que ver uma informação nova, tá? Se tiver uma informação que você muda semanalmente ou, ou nunca muda, você escreve lá never ou weekly, né? Semanalmente, ocasionalmente, never, nunca muda, tá? Se colocou diariamente, você tem que respeitar isso daí. Se você não respeitar, você pode ser punido também, tá bom? Então, olha que interessante. Esse é o sitemap, né? Aí você tem aqui cobertura, velocidade, facilidade em uso de dispositivo móvel. Olha lá, você consegue fazer uma análise, olha que interessante. Aqui na facilidade você tem as melhorias, né? Nenhum erro encontrado. 20, 31 válidos, olha aqui, ó. Todos eles estão. Tá 31 páginas que estão válidas. Nenhuma, ó, erro zero, hein? Aê, Jones. Top. Show de bola. Você tem desempenho, olha que legal. Olha lá, total de cliques que você teve, total de impressões e assim por diante. Ele vai subindo, né? Vai mostrando para você. O que, que as pessoas procuraram no Google que chegaram no meu site? Olha aqui, ó. Então a maioria procurou HCode, HCode Treinamentos, H separado Code, HTML5Dev, que era nossa, nossa empresa antes, né? Curso JavaScript Presencial, Presencial São Paulo. E para falar nisso, se você tem interesse em fazer o um curso de JavaScript presencial ou web ao vivo, manda depois lá no, no chat ou também manda um, um contato para gente, que nós estamos aí é, cadastrando o pessoal que quer a turma web ao vivo, tanto de JavaScript, tanto do fundamentos de HTML, CSS, JavaScript, como também Node, React também, manda lá no, no contato que a gente já vai cadastrando, tá bom? Assim que abrir uma turma, a gente já avisa o pessoal que já se cadastrou, já tem bastante gente aí, que mandou os contatos para gente. Então, pessoal, Google Search Console. Você precisa dominar esse cara aqui. E uma última, uma última ferramenta que eu vou mostrar aqui para vocês, essa daqui também, Google Mobile Friendly. Existem muitas ferramentas para SEO, muitas ferramentas para SEO. Então, planejamento de palavras, é, análise on-page, off-page, tem uma série de coisas. Mas aí entra mais pro pessoal de marketing digital, o pessoal que está trabalhando não tecnicamente nós estamos falando aqui da parte técnica, né o que, que você precisa fazer, tá bom Google Mobile Friendly então se o seu site, ele está amigável para os dispositivos móveis, olha que legal então você entra aqui, ó search.google.com, é o search console também, barra teste, barra mobile, mobile friendly sua página da web é compatível com dispositivos móveis, aí você coloca aqui, ó hcode.com.br hcode.com.br eu vou colocar aqui vou mandar pesquisar testar a URL ele analisa e vê se ela é amigável para os dispositivos móveis deixa ele analisando ali ó. deixa eu ver aqui ó. tem bastante coisa hein muito bom muito bom muito bom muito bom Excelente, excelente. Vamos ver aqui no chat enquanto ele analisa aí, como é que tá indo. Muito legal, muito legal. Começou o momento das histórias do Glaucio <laughs> Rapaz, tem tanta história, cara, tanta história para contar. Imagina, 15 anos lecionando. Falta o Land Rover, é verdade. A história do Land Rover o pessoal conhece, né? Já contamos isso algumas vezes. Foi, no, foi na gravação do curso do WebDev, não foi? Foi o primeiro, né? É, uma vez a gente estava gravando o curso de, eu vou contar isso aqui rapidinho. Estava gravando o curso de Web Dev e aí a gente ia fazer, eu não lembro o que que era, João. Acho que era uma, uma caixa de um combo box, né? Um, um combo select. E resolvemos fazer de montadoras. Aí eu, né, sempre causando. O João falou assim: fala aí o nome de uma montadora. Aí eu peguei e falei assim: ah, Land Rover, Land Rover. Aí o João escreveu. Só que escrevendo CSS o tempo inteiro. Você lembra no CSS que você tem o Rover com H? Ele colocou Land Rover com H. Beleza. Eu falei BMW, Mercedes e tal. E foi a aula, né? 40 minutos e toda hora de escrevendo Land Rover e escrevendo lá com H. Aí eu bati o olho assim. E falei assim. <laughs> agora foi um barato. Falei assim: é, corrija aqui, João. Ficou Land Rover. Aí ele falou assim: o quê? Com H, é com R. Agora que você me fala isso. Aí ele falou: ah, vamos ter que voltar a aula inteira. Meu, mas deu uma crise de riso que foi terrível. Vamos lá. Deixa eu corrigir aqui, pessoal, que eu não pus o HTTPS, né? Então ele não carregou certinho aqui. Deixa eu corrigir de novo aqui. Ah, você já é um robô. Vamos lá, eu, eu acho maravilhoso esse, esse negócio aqui do ReCaptcha, né? Muito bom. Deixa eu colocar aqui de novo, para ele analisar. Teste de compatibilidade. Eu não pus o HTTPS, aí ele já não carregou o CSS, né? Você viu que veio todo fora, né? E aí pegou, meu, esse negócio do Land Rover, meu, mas o João ficou zoando a gravação inteira. Ele falou assim, vamos colocar o montador aqui. Fiat, Ford, né, ou seja, tinha tanto nome, você tinha que colocar, eu lá sei como se escreve essas coisas, né, meu, foi, foi um barato, muita coisa, muito bom. Vamos ver, ó, temos aqui um problema, qual foi o problema? O problema de carregamento da página, ele não carregou o CSS, ó, então por que, que ele não carregou? Vamos visualizar o detalhe, ela foi parcialmente carregada. Então vou fazer o seguinte: vamos lá, vou pegar esse camarada aqui e vou abrir uma aba anônima. Vamos tentar fazer ele carregar direto aqui, https, 2.barra barra uh, da hcode.com.br. Vamos ver, ele não carregou totalmente, vamos ver por quê. Selecione todas as imagens com uma ponte. Aqui tem uma ponte, aqui tem uma ponte, aqui tem uma ponte. Vamos ver. Vamos ver se agora vai. Hein? Oh, mostrei lá com 99 no Google Search Console, aqui ele vai me dar dizendo que não está carregando. Tá de brincadeira, hein? Se não funcionar aqui, o errado é a ferramenta. Você entendeu, né? É, o errado é a ferramenta. Depois eu vou ter que ver por que, que não tá funcionando. Olha aí, isso é brincadeira. No, no meu webinar o negócio começa a não querer funcionar. Então, não usem essa ferramenta. Eu fiquei com a raiva dela, porque não funcionou. Deixa eu ver por que, que não funcionou aqui. ó. É, ele não carregou o CSS. Texto muito pequeno. Ele não carregou. Problemas com carregamento. Não foi possível carregar todos os recursos da página. Isso poderá afetar a visualização e o processamento. Aí da... é, eu percebi isso, cara. Eu percebi. Então, eu vou pedir para o Rafa rodar de lá. Deve ser a nossa internet, que está maravilhosa aqui. E aí, se tiver, Rafa, se tiver bom, você dá o print no chat. Se não tiver, você não dá o print no chat, né? Mas é mais uma ferramenta aí que é o Mobile Friendly. Que droga, minha última ferramenta para fechar com chave de ouro é um negócio parcialmente carregado. Mas beleza, vou ter uma conversa com o seu Google já já, né? Aí, meu Deus do céu. Bom, uma outra dica para vocês, pessoal, é isso daqui, ó. Dados estruturados. Coloca assim aqui no Google Console. Deixa eu colocar aqui, ó, dados estruturados. Uh, deixa eu colocar aqui, visão geral, desempenho, melhorias. Deixa eu ver se a gente tem aqui uma informação top. Uh. olá quem está que linkando para você? Show de bola, Só cobertura. Ó, uh, um detalhe importante, sempre que você for subir a sua informação no Google, você procura por isso daqui, ó dados estruturados no Google. Essa ferramenta aqui, ó. O que, que é uma ferramenta de dados estruturados? Sabe quando você faz uma busca, por exemplo, assim, ó, você digita torta de frango. Não é nenhuma indireta não, viu, pessoal? Dizendo que a gente quer comer uma torta de frango agora, nada disso, tá? Mas quando você coloca uma busca assim e ele traz para você isso daqui, ó, por exemplo, avaliação, olha que legal, ó, 4.3 Quantas pessoas avaliaram o tempo de preparo da receita? Então ele já entendeu o que é uma receita e aí ele já traz os dados formatados para você, ó. Tá vendo? Então para isso você tem essa ferramenta aqui, ó, teste de dados estruturados, tá? Essa daqui. Você coloca o URL e ele vai mostrar para você o que que ele encontrou. Deixa eu dar um validar aqui. Deixa eu só ver se não é a minha internet que tá ruim aqui. Deixa eu ver novo teste deixa eu ver se ele executou validar é, eu acho que é a minha internet que está ruim aqui porque ele não está clicando não DJ qual a velocidade que nós temos aqui vamos ver deixa eu ver se Jones deixa eu colocar aqui ó. na página do curso então deixa eu colocar aqui vou pegar aqui no site Vamos abrir no post. Next.js. Aí agora sim. Uh, vamos lá, novo teste. Agora sim. Cola o URL que tem os dados estruturados, exatamente. Realizar o teste. O que, que ele vai fazer? Olha que legal! ó, ele analisa o seu, seu código, né? o seu código HTML, e aqui do lado ele vai trazendo algumas informações. Por exemplo, qual é a descrição desse post? Qual é a imagem dele? Olha que legal. Tá vendo? Quem é que escreveu ele? Ah, fui eu. Ah, por isso que eu cliquei nesse, né? Qual é a página? Ó, qual é a empresa que tá? Tá vendo? Então tudo isso daqui é, são os dados estruturados. Quando você coloca é, os dados estruturados dentro do teu site lá no search console você consegue exibir bonitinho né como diz o ditado aqui para você então se eu colocar aqui ó net é, nextjs nextjs hcode ó eu vou procurar aqui ó, olha que interessante repare que ele já colocou ó, que foi publicado há um dia atrás tá vendo? Coloca o link aqui do blog né já tem um dia atrás o Google já, já indexou Olha que legal tá a parte 1 a parte 2 tá então já tá indexado já tá aparecendo no Google né isso isso daqui é muito legal tá porque aí o que, que você tem você tem o seu site aparecendo da forma correta no Google você tem a descrição por exemplo ó. aqui não tá aparecendo a descrição da H Code tá aparecendo a descrição desse post. Então isso ajuda demais para você também subir nos rankings de busca, tá bom? Então essa é uma parte muito importante de dados estruturados, tá bom? Muito bom. É, vamos lá, vamos ver aqui no, no chat como é que tá? Deixa eu ver quem está ao vivo aqui. Muito bom. Torta de frango a coxinha de catupiry é top, hein? <laughs> é isso mesmo. Sim. Aí, muito bom, muito bom. Começou as histórias. legal. Chegou agora a Átila. Muito bom. Vamos começar então a parte do nosso sorteio, pessoal? Vamos lá? A gente falou aqui de bastante ferramentas, né, até agora. E e a gente vai sortear, hoje ainda não temos aquele, aquele sisteminha que a gente rodava no site anterior, de você sortear e, e só a gente ver ele sorteando quem está participando, né? Então eu vou fazer uma pergunta aqui no chat e eu vou perguntar aqui pro Djalma qual que a gente vai sortear agora. Vê aí, o John John. O que, que vai ser? Eu sei que é curso, hein? Deixa eu ver aqui. O que, que a gente vai sortear? Curso de... Vamos ver. <laughs> o pessoal tá falando assim, caneca, caneca, caneca. Oh meu Deus do céu. <laughs> Beleza. Então olha aí, muito bom, muito bom. Então vou colocar aqui, ó vou perguntar aqui pro João qual que vai ser o curso aqui que ele vai que a gente vai sortear. Vamos lá. Bootstrap 4? Então vamos de Bootstrap 4. Então, se você não tem ainda o curso de Bootstrap 4, nós vamos sortear ele agora, beleza? Para isso, deixa eu pegar aqui. Você que já está acompanhando a gente desde o início, né? Já vai ter mais facilidade, tá? Bom, eu mostrei no início da nossa live hoje. Eu mostrei no início da nossa live hoje. Quantos milhões de brasileiros acessam a internet? Então, coloquem aí, por favor. Quantos milhões de brasileiros acessam a internet? O primeiro que responder, o vai colocar aqui no, no, no nosso webinar, na tela, para a gente ver. A gente consegue ver o chat na tela? Que abrir no seu. Ah, deixa eu abrir aqui. O chat? Uhum. Deixa eu abrir. Peraí que eu já fiz a pergunta, hein? Já foi o primeiro. Vamos ver. Porque tem uma questão importante, pessoal. Deixa eu só explicar uma coisa muito importante do sorteio nossos aqui, né? que é o seguinte primeira coisa é o seguinte ó, ó já sendo propaganda no meio da live que a gente está fazendo né a pronto ó vamos aqui no chat aqui ó ó ó o pessoal respondendo ó vamos lá a pergunta que eu fiz quantos milhões de brasileiros acessam a internet um detalhe sempre que você responde no chat Normalmente o que aparece no chat é o seu primeiro, se você responder rápido, né? Mas o que vale é o que aparecer aqui, ó, na tela, beleza? Então vamos dar uma olhada aqui na tela. Quantos milhões de brasileiros usam a internet? Quem acertou? Vamos ver aqui a. a... <laughs> vamos ver aqui quem que quem que acertou? que é acessam a internet, eu coloquei, né? Gustavo Henrique, é isso mesmo? Deixa eu ver o John John aqui para ele confirmar com a gente. 135 milhões? 135 milhões. Eu vou Vamos ver se confirma aqui, ó. 135 milhões. Muito bom, muito bom. Deixa eu ver, o Gustavo que acertou? É isso, né? Show! Aí a gente já vai ter polêmica, ó. De novo, ó. polêmica! <laughs> a polêmica é assim, ó. É, num dos slides eu mostrei 135 milhões e 500 mil, que foi o que o Paulo Eduardo escreveu ali, ó. No outro eu escrevi só 135 milhões. Então, não tem problema, tá? 135 milhões. Até porque não é nem 135 milhões e 500 mil. Porque esse número é dinâmico, ele está sempre mudando, tá? Então, Gustavo, é, você levou aí o primeiro prêmio aí do curso de bootstrap. O Paulo foi bem mais preciso, né? Mas o Gustavo colocou ali 135 milhões. Então, agora vamos lá para outra pergunta. A outra pergunta, vamos ver, vamos. Bastante, bastante atenção aí, ó. Mais um sorteio agora, ó. Também no início do webinar, é, eu mostrei. As ferramentas que a gente está utilizando, né? A primeira ferramenta que eu mostrei para vocês, qual era o nome dela? Primeira ferramenta. Pode colocar aí, hein? Coloca aí. Primeira ferramenta. Rapaz, tem tantos milhões aqui né? <laughs> Google Lighthouse. Roberto acertou aqui, ó. Muito bom. É isso mesmo? Olha o Michelão, quase, hein, Michelão? <laughs> Muito bom o outro curso né vamos lá o curso completo de JavaScript esse que todo mundo é, é o nosso best-seller né fazer mais uma pergunta aqui para vocês em cima do que nós falamos aqui né eu contei no início é, eu contei no início da, do nosso webinar, como que a gente fazia compras antigamente, né? Que você ia de loja em loja. Aí eu contei um Digo, um o um Jingle, que ele falava assim: o nome da loja venha correndo tanto. É a liquidação. Qual é o nome da loja? Vamos lá, valendo o curso de JavaScript. Mas tem que escrever certo o nome da, da loja. É esse mesmo? Era assim que se escrevia? Nem eu lembro, cara. <laughs> Caramba, eu acho que é isso aí, meu. Mapin, venha correndo. Mapim. Lembra dessa? Meu Deus do céu. Ah, mesmo eu falei depois, foi isso mesmo. O Paulo Eduardo tá batendo na, na, ali na trave, né? Muito bom. Michelon acho que já tem também, né, Michelon? Foi, foi isso mesmo? É sem G. É sem o G, né? É o G. Rapaz, o Michelon. Vocês <laughs> jogaram, jogaram no Google, meu. Acho que, foi, acho que foi o João que ganhou, meu. <laughs> Ah, é MAP, meu, sem o G, é isso mesmo, caramba, ô Rafael, não vem falar que você não conhece, não? <laughs> não vem falar que você não conhece, não, porque, ah, eu nunca ouvi falar nisso, não, não é tão antigo assim, não, não é tão antigo assim, não, muito bom, pessoal, então, é, então tá aí, então sorteamos aí os, os cursos de JavaScript, muito bom, legal. Não é do meu tempo, brincadeira, excelente. Então, a gente gostaria aqui de, de agradecer né, a sua presença na, nesse webinar. Foi um webinar mais, mais curto hoje, né, mostrando algumas ferramentas de SEO. Deixa eu colocar aqui no, no, na última tela aqui para a gente. É, Sexta-feira a gente vai ter um outro webinar, mas uma coisa que eu queria falar com vocês rapidamente é sobre o nosso site da Agacode, que vocês já acessaram, é, a gente tem algumas novidades que foram lançadas nessa semana, então vídeos que estão sendo lançados no YouTube. Hoje saiu a segunda parte do Emmet, Tá imperdível, vocês precisam acessar lá. Tá, acessa o canal da H-Code. assina também lá, deixa o like que nos ajuda bastante. Tem também é, uma série no nosso site falando sobre Next.js, que é equivalente ao que a gente faz com PHP, né? o Server Side Rendering. Você renderizando página no lado do servidor, só que com React é muito legal. O site da HCode utiliza o NextJS, então você tem ali uma performance muito boa, além do que ele está otimizado também para a parte de, de SEO, de motores de busca, é muito legal. É, um detalhe importante com relação a esses posts, né? a gente está tentando publicar todos os dias. Então, pode ser que tenha um dia ou outro que a gente não consiga, mas nós estamos trabalhando para colocar um post novo todos os dias. Então, acesse aí o nosso site, é, compartilha também com os amigos. Se vocês quiserem ver alguma matéria, algum assunto, envia para nós também. Eu fiz um vídeo sobre Fetch API, consumindo API de CEP. Ficou muito legal também. É, onde a gente fala, mostra o novo AJAX, né? Como é que você faz usando Fetch API. Tá lá no nosso canal também. O, a gente digita lá, eu construo do zero. Um hands-on, você digita o CEP, dá o TAB, ele executa lá uma promise com o FET API, busca no via CEP, esse CEP preenche o formulário dinamicamente, sem criar variável, ficou top. Então, sexta-feira agora, nós vamos ter um outro webinar e nós vamos fazer um hands-on também, vamos trabalhar com JavaScript. Então, vai ser um tema só voltado para JavaScript, essa sexta-feira agora, às 8 horas da noite. Então, não perca, é, compartilhe também com seus amigos. Indica aqui esse essa live para quem está querendo aprender melhorar o seu site ali em SEO, algumas dicas muito simples que nós passamos que faz toda a diferença na performance do teu site, tá bom? Vamos ver o, como é que está aqui então. Muito bom, muito bom, muito bom. Joia, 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 legal. Pessoal, todo mundo online aí, show de bola. Muito bom. Os links na, des na descrição estão dando erro. Vou pedir o pessoal dar uma olhada aqui. Obrigado, Alice. Pessoal, obrigado. Webinar sobre trabalhar CLT ou freelance. Seria legal. Eu vou dar uma dica final aqui para vocês também de mercado. É... <laughs> o Michelon. Bom que eu estou cansado de ganhar, mano. Valeu. <laughs> Muito bom. A caneca: o Djalma falou que a gente tem que ir só, só, só no e-commerce mesmo. Que eu, ele falou assim: que o leite das crianças. Aí, aí arrebenta nós, né? <laughs> Mas uma hora eu compro essa caneca e a gente sorteia. Não vou deixar. Muito bom. Vou falar um pouquinho dos cursos online que a gente tem. Vocês conhecem todos os cursos que a H-Code já tem, né? Então vamos só dar um, um, um resumo. Recentemente a gente lançou o um DJ Query, que foi o Rafa que, griou, que gravou com a gente. Ficou sensacional. Essa semana nós lançamos novas aulas nele. Tem um elevador. Você desenvolve um. um um, um, um sitezinho que tem lá o elevador animado com o jQuery acessando a sua webcam. Ficou legal, top, hein? Então acessa lá também. Então a gente tem o curso completo de HTML5. Se você não conhece nada de HTML e quer começar na área, você começa por ele. Curso completo de HTML5, 260 aulas. Sensacional, 18 horas. Depois dele, você pode ir tanto para o curso é, de JavaScript, ou se você quiser se especializar também em banco de dados, tem o curso de MySQL. Qualquer um dos dois está ótimo. E aí você pode ir para PHP, PHP 7 a gente desenvolve ali uma loja virtual, ensina PHP do zero. É o nosso curso que tem mais alunos, mais de 35 mil alunos já fizeram ele. E o curso de JavaScript também está sensacional, 33 horas, mais de 7 projetos, está sensacional, tem muita coisa boa. Depois dele, você pode fazer o, então, o PHP ou o Node.js. O curso de Node recebeu recentemente mais aulas, então agora está com 86 aulas, tá 10 horas top. Tem uma API top que nós desenvolvemos com vocês. E essa semana sai o challenge dele, um desafio para você construir uma API do zero é, dos times da NBA no, no curso completo de Node. Vai ser top. Então já conhece lá porque está sensacional. Tem o nosso curso completo de Bootstrap 4. Bootstrap 4 para criar aplicações cada vez mais modernas e utilizando esse framework poderoso, a gente construiu o um curso completo e faz um layout responsivo do Netflix no final. Sensacional, tá imperdível. Todos esses cursos têm um preço com desconto aqui na descrição desse vídeo. Você pode aproveitar hoje mesmo e conhecer esses nossos cursos aí. O que vem pela frente, nós vamos continuar lançando novidades, tá? Essa semana tem novas matérias que estão saindo no site da h então acompanha ali, e os vídeos no canal do YouTube. Também os vídeos, toda semana a gente vai lançar vários vídeos ali para vocês. Se tiver algum assunto que você quer aprender, que você gostaria de saber, manda para a gente que a gente escreve uma matéria a respeito e publica lá no site, tá bom? É, então é isso, pessoal. Vamos lá, deixou... Excelente, Ó, o Matheus Queiroz aí também, show de bola. Show de bola. O Roberto, eu acho que você ganhou foi o JavaScript, né? Eu acho que foi de JavaScript, tá? Muito bom. O João Neto tá aí também. Show de bola. Seja bem-vindo. Muito bom. Pessoal, a gente. React, React Native. Estamos gravando o React primeiro, né? É o um curso que vai ser muito, muito, muito completo. Ele tem desde os recursos básicos do React a criação de aplicações. A gente desenvolve um, um aplicativo web tanto do Spotify quanto do Hublot, que é um dos relógios mais tops do mundo. A gente faz um aplicativo top com ele, faz o relógio andar bonitinho, fica legal, é tanto para aplicativo web e futuramente no curso de React Native, a gente vai transformar isso também é, no aplicativo local. Outra coisa legal, no curso de React a gente vai ter o Google Fit, que é para essa parte fitness, você está vendo aí que eu estou também trabalhando bastante essa parte fitness, eu e o DJ a gente precisa... Voltar a jogar basquete, a correria é grande, né, DJ? <laughs> jogar futebol, isso é muito importante. Muito bom. Então, o curso de React sai até o meio desse ano, com certeza. Eu espero que nos próximos um ou dois meses. Mas acompanhe a gente que a gente vai mostrando para vocês. No curso de Viu também, que já tá gravado, já tá em edição, já tá saindo, já já. Vai, ficou sensacional. Muito bom. É... Beleza, pessoal. Então, é isso. Queremos agradecer a sua presença, a sua atenção. Obrigado, o pessoal que ganhou é, os cursos, depois se cadastra no site da H -Code. Você também, se não está cadastrado ainda, se cadastra lá no site da H -Code. tem bastante ferramentas legais também na área do aluno. Você pode solicitar seu certificado. Se você já terminou o curso da Udemy, você ganha outro certificado da H -Code. é só se cadastrar lá no nosso site, tá bom? Obrigado pela presença de vocês. Se você puder, nessa próxima sexta, a gente vai estar aqui também às 8 horas da noite falando de JavaScript e construindo muita coisa legal na prática. A gente se vê no próximo vídeo. Até lá!